é redimir. Esta é a nossa missão. Trabalho vocacional bem feito. Deus está preparando um exército de jovens e você pode fazer parte deste exército. Orar de madrugada. Disciplinar a mente. Educar as nossas vozes para apresentar uma mensagem de louvor e verdadeira adoração a Deus. Preparar jovens para estarem de pé diante do grande dia do Senhor. Estudo devocional com a Bíblia Legado. Estimular mente, corpo e o espiritual. A obra a nós legada. Tê-los uma vez mais aqui conosco, e eu diria que talvez este seja um dos vídeos mais esperados que este canal já publicou. Talvez alguém está pensando, quais novidades poderão vir daí, uma vez que temos Bíblia Legado, uma vez que temos tiragens colossais do grande conflito, uma vez que temos super promoções, o que mais ainda poderíamos esperar? Talvez aqueles que têm mais de 18 anos e talvez muitos pais que têm filhos com mais de 18 anos vão apreciar mais do que qualquer coisa esse vídeo. Bom, este é o nosso vídeo de lançamento da nossa escola. Escola Acadêmica. Vai ser o nosso curso médico missionário. Muitas pessoas sempre falaram, olha, Silverino, tantos anos e vocês ainda não começaram a agricultura. Tudo a seu tempo. Ano passado, demos início a um arrojado plano de agricultura. E fizemos todos os preparativos necessários para, no próximo ano, dar início às nossas atividades da Escola Missionária do IAG. E talvez agora você está pensando, nossa, mas o ano que vem tem 12 meses e daqui lá tem muito chão. Então nós gostaríamos de esclarecer alguns pontos importantes para você que ficou interessado em vir estudar conosco. Daniel, quando nós estaremos começando? Quando? Mas antes de você começar, nós vamos ter um vídeo especial de apresentação. Mas nesse vídeo eu quero fazer somente menções objetivas, tá? Daqui a pouco cada um vai estar falando, mas aqui nós temos o Alexandre, à minha esquerda. Alexandre Dantas, eu acredito que já é um rosto familiar, ele vai estar falando daqui a pouco. À minha direita temos a nossa querida irmã Márcia, e aqui na minha extrema direita o nosso querido irmão Daniel Timóteo. Então me desculpa por ter interrompido, mas então vamos lá, Daniel, quando vamos começar as classes propriamente ditas? Com a graça de Deus, começaremos as aulas a partir de janeiro de 2023, e você está convidado já para fazer a sua inscrição. O Daniel vai ser um dos nossos preceptores. Como está o coração, Daniel? Está ansioso para começarem as atividades de preceptoria? Bastante ansioso, apreensivo, mas confiante no poder de Deus. Amém. O Daniel é o esposo da Márcia. A Márcia também vai ser preceptora. Ela vai ser a nossa psicóloga daqui dos jovens. Vai contribuir conosco, né? Deus auxiliou que ela pudesse ter essa formação, e talvez agora você está querendo saber a segunda coisa mais importante, o produto é bom, mas quanto ele custa? Alexandre, quanto vai custar a mensalidade, a inscrição do curso da Escola Acadêmica IAG? A inscrição de R$ 600 e a mensalidade de R$ 390 por mês, preço insignificante perto do conteúdo que você vai obter. É difícil encontrar uma escola onde vai trabalhar com regime de internato, ou seja, todas as despesas do aluno vão ser custeadas pela própria instituição, exceto alguns pontos que você vai encontrar no manual do aluno que a gente vai estar enviando, mas alimentação, estadia, etc., já vai estar tudo embutido nesse valor de R$600 de inscrição, né? Sim. E no valor de R$390 de mensalidade. É um preço promocional também. É claro que até fecharmos a primeira turma, nós vamos estar trabalhando com esse preço. Mas na segunda turma, e oxalá que não dê tempo, espero que o nosso Senhor volte antes, o nosso curso vai ter um período de duração de 1 ano e 6 meses. Nós vamos tentar trabalhar com um tempo mais reduzido, porque concluímos que seja o melhor. Menos tempo que isso talvez seria desnecessário, porque vai ficar muito defasado o conteúdo que se poderia apresentar. Então, 1 ano e 6 meses eu acredito ser um tempo razoável para se fazer um trabalho adequado. Sim, Silvio, e é um preço simbólico, né? Porque R$390 por mês, eu não conheço nenhuma faculdade que apresente tanto conteúdo maravilhoso com esse preço. Amém. Louvado seja Deus. Amém. Márcia, e como é que vai funcionar então a questão dos horários de estudo, a rotina do dia? Legal, muito importante a sua pergunta. Na parte da manhã nós teremos a parte mais acadêmica, seminários, apresentações. No período da tarde nós teremos o trabalho vocacional. Mas você pode estar pensando, o que é o trabalho vocacional? Então nós teremos oficinas de culinária. Nós trabalharemos também a parte de jardinagem, construção civil, agricultura, também a parte do escritório, as partes práticas no trabalho ao telefone, atendimento ao cliente e muitas outras coisas. Em breve, nós teremos tudo isso descrito para você, que pode ser o nosso aluno. Amém, amém. A parte do trabalho vocacional ou os trabalhos manuais é tão importante quanto as atividades intelectuais. Então nós vamos tentar trabalhar dando bastante ênfase nos trabalhos manuais. E Daniel, eu sei que você é músico e gosta da música. Nós vamos ter também alguma atividade relacionada à música para os nossos jovens? Sim, teremos trabalho com a música, tanto coral, história da música. Trabalharemos também a questão do verdadeiro louvor e da verdadeira adoração ao nosso Deus. Amém, amém. Alexandre, eu sei que você é uma pessoa que aprecia muito a leitura e já está lendo Patriarcas e Profetas, já é quantas vezes agora? Pela quinta vez. Pela quinta vez do Senhor Jesus. O Alexandre Dantas vai ser o nosso coordenador acadêmico. E vão ter propostas também de incentivo à leitura de todos os livros da Irmão White. Como é que vai funcionar? Com certeza. Inclusive, a nossa escola, antes de ingressar nela, ele vai ter que ler vários livros do Espírito de Profecia, porque nós vamos ser baseados aqui, todas as aulas, na Bíblia e no Espírito de Profecia. Pela graça de Deus, batalharemos para que jovens possam sair daqui não somente cheios de conhecimento, mas mais importante, cheios do Espírito Santo. E esse vai ser o nosso objetivo. Mas eu gostaria também de salientar um ponto quanto à idade em que você terá para ingressar no curso. Daniel, acima de quantos anos nós vamos estar recebendo esses alunos? Acima de 18 anos de idade e abaixo de 100 anos de idade. Poderíamos trabalhar até com menos, né? Com menos de 18 anos. Mas para não termos problemas com o Conselho Tutelar e tudo mais, então resolvemos trabalhar com essa faixa etária acima de 18 anos. Amém, maravilha. Realmente trabalhar com a mente é uma ciência para a qual de fato nós não estamos habilitados. E é por isso que nós devemos depender constantemente do Senhor. Mas o que tem nos movido, Márcia? Você sabe o que tem nos movido? O que tem nos movido é a palavra do Senhor. Exatamente. E o Espírito de Profecia diz que agora, como nunca antes, precisamos entender a verdadeira ciência da educação. Se falharmos em entendê-la, nunca teremos lugar no reino de Deus. E esta é a vida eterna, que conheçam a Ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Se este é o preço do céu, não deveria ser a nossa educação conduzida nessas linhas? Amém. De fato, esse foi um dos textos que serviu de suporte para que pudéssemos tomar essa decisão de começar uma escola, mesmo no tempo do fim. Muitos têm me perguntado, mas Silverino, você acha que é momento de começar uma escola? E eu sempre digo, se houve um momento oportuno, estamos diante dele hoje. Porque o nosso foco vai ser preparar jovens intelectualmente, espiritualmente, embasados nas Escrituras, e fisicamente. Vai ser muito importante termos jovens fisicamente bem preparados para o alto clamor. Se você quiser ingressar, faça contato conosco. Nós vamos deixar aqui na descrição do vídeo, e se quiser deixar aqui na tela também, Rafa, o nosso número de telefone do setor acadêmico, o nosso e-mail. Então não mandem para os telefones que vocês têm, porque as pessoas de outros setores do IAG talvez não poderão dar as respostas. Nós estamos aqui diante do corpo acadêmico do IAG, então podem entrar em contato pelo telefone de WhatsApp. Vocês vão estar falando com o Alexandre Dantas ou com a Márcia em algum momento, né? Vão estar intercalando ali. E se vocês quiserem também deixar perguntas no rodapé do vídeo, a gente pode estar vendo ali e respondendo. Então vocês não podem deixar para a última hora. Por quê? Porque para ingressar nesse curso não é simplesmente chegar em novembro, eu gostaria de fazer parte do curso, Silverino, dezembro está aqui. Não, vai ser necessário um preparo prévio e um preparo robusto, opulento. Por quê? Porque é necessário que quem vier estudar conosco tenha um mínimo de conhecimento de como funciona uma escola de sustento próprio, como funciona uma escola médico-missionária. Aqui não é um reformatório, mas sim um preparatório para o céu. Então vocês vão ter que fazer mudanças. Por exemplo, aqui nós vamos receber os alunos, eles já vão ter que ser vegetarianos, já vão ter que ter feito reforma musical, reforma de vestuário, não poderão estar engajados em namoro. Tem um tópico no manual que vai falar sobre isso, né? E vai dar as diretrizes. Em vídeos futuros também vamos estar falando sobre isso. Então, se você espera para a última hora, você não poderá ser aceito. Por quê? Porque em outros vídeos vamos falar, e no manual também. Vocês podem solicitar pelo e-mail que vocês vão receber este manual. Ou o Rafa pode deixar na descrição do vídeo também. Nós vamos ter que cumprir alguns requisitos acadêmicos. Por exemplo, a leitura de pelo menos 8 livros do Espírito de Profecia e outros autores. Então vocês vão ter que ler esses livros, fazer um relatório desses livros, mandar para o acadêmico avaliar, além de preencher uma ficha, ok? Então, se você ainda não leu os 8, 9 livros que nós vamos estar apresentando logo mais, vocês não poderão fazer parte dos alistados para estarem cursando conosco. Então existe uma longa jornada. E o objetivo de ter feito este vídeo agora, o plano era fazê-lo no segundo semestre. Mas o objetivo em fazê-lo agora é justamente para que você possa se preparar. O regime do colégio vai ser o modelo de internato. Então, talvez você que já tem maior idade, igual o meu caso, né, que tenho quando fui para o IEST tinha 26 anos, eu tinha trabalho, coisa eu precisei de deixar. Enfim, várias coisas eu precisei de organizar. E realmente, se a gente não tem um pouquinho mais de tempo, é complicado. Por isso que decidimos que o quanto antes nós tornássemos público essa informação de que em janeiro vamos estar começando, seria interessante. E na verdade, por mais que as classes, como o Daniel apresentou para a gente, comecem em janeiro, no dia 15 de dezembro vão começar as atividades acadêmicas. Quais vão ser as classes introdutórias ao curso? Quais classes, por exemplo? Bom, nós vamos ter um seminário de entretenimento, alimentação, vestuário, música, etc. Então vocês vão precisar estar aqui no mais tardar até dia 10, para no dia 15 a gente começar essas atividades preliminares essenciais para começar o curso em janeiro. Então aquele que não passar por esse período de 15 dias de instrução interna não poderão começar o curso em janeiro. Outra coisa que decidimos é que nós não vamos trabalhar com um número acima de 30 alunos, justamente porque as nossas estruturas ainda estão sendo construídas e, na verdade, nós estamos também já gravando esse vídeo e fazendo um apelo, porque é só um milagre para que a gente consiga ter tudo pronto, mas o mesmo Deus que abriu o Mar Vermelho pode nos dar forças e recursos para concluir essa escola. Esta semana que se passou, que nós começamos os alojamentos, ainda precisamos concluir sala de aula e refeitório e o setor de oficinas. Então temos uma longa jornada, mas vocês já podem estar entrando em contato conosco, já podem estar tirando as suas dúvidas. Aqui vai estar o corpo acadêmico do IAG. O próximo vídeo, cada um vai estar falando um pouquinho sobre suas propostas de trabalho, sobre quem são, e vocês vão poder conhecer um pouco mais todos nós aqui à frente. Então, se é do seu desejo fazer parte do nosso time de alunos para preparar um poderoso exército para os últimos dias, entre em contato conosco. Muitos outros detalhes vão ser dados, por exemplo, e quando eu terminar de estudar, vocês oferecem estágio ou não? Vocês oferecem emprego ou não? Eu volto para casa ou vou para Angola? Enfim, tudo isso vai ser conversado ao longo do tempo. Mas é importante que desde já vocês comecem a entrar em contato conosco para que sejam sanadas todas as dúvidas. Sendo assim, estão abertas as inscrições. Daniel se despeça dos nossos futuros alunos, Márcia e Alexandre, que é hora de continuarmos o trabalho. Aproveite essa oportunidade. Eu quero te ver aqui. Esperamos por você. Vamos avançar juntos? E o Alexandre vai concluir com um texto que ele é clássico. Conselho sobre Educação, página 174, diz assim: possuir educação superior é estar em comunhão viva com Cristo. Nós queremos vocês aqui para ter uma comunhão viva com Jesus. Amém. Até o nosso encontro então.